delícias de peixe. Tudo em pescados e mariscos. Filés de tilápia, dourado, sirigado ou camarão. Posta de serra ou cavala. Bacalhau, salmão e todos os tipos de mariscos. Temos também polpa de frutas de vários sabores. Buchada, linguiça ou colchão de cordeiro temperada. Tudo isso preparado e temperado, pronto para ir ao forno. Delícias de peixe. Tudo em pescados e mariscos. Rua Coronel Monte Alverne 623, no centro de Sobral. Vizinho ao Pinheiro Supermercado do Centro. Disque Peixe 99555592 ou 9233-4037. Entregamos em domicílio.